Bom dia, galera. Eu sou o Matheus Félix, sou biólogo de manejo aqui do AquaRio. Vou contar para vocês um pouquinho da nossa rotina de enriquecimento ambiental com nossos animais. A gente usa algumas técnicas de enriquecimento, né, tanto alimentar quanto cognitiva, que são técnicas que mudam a rotina do animal, né, quebram aquele dia a dia, aquela monotonia. Isso aumenta o bem-estar do animal, né, faz com que ele tenha desafios e aumenta a complexidade do ambiente. Eu vou contar para vocês também agora um pouco sobre mobilidade tônica, que é uma técnica que a gente utiliza principalmente com os tubarões bentônicos. Um exemplo é nosso tubarão leopardo, Ritinho Zeca. É uma técnica que a gente pega o tubarão, vira ele, né, e ele fica numa espécie de transe. Isso facilita muito a gente poder fazer alguns exames, algumas análise clínica, levar para veterinária, suplementar algum medicamento. Auxilia muito no nosso dia a dia com os tubarões, né? É uma técnica que vem auxiliado no bem-estar do animal também. Para auxiliar esse processo, a gente utiliza o target, que é uma vareta com uma bola colorida na ponta, onde a gente consegue transferir o animal para algum lugar, ele vai seguindo esse target, né? Auxilia muito no manejo do dia a dia do animal. A alimentação geral do tanque é dividida em três partes, né? Os tubarões pelágicos, que é na parte de cima, os tubarões bentônicos, que é na parte direita do túnel, que aí é o target verde, e do outro lado são as raias, né? Que é um target, eles usam o bidão, que é onde fica o alimento das raias. Então, a gente consegue dividir em três partes o nosso tanque para nenhum animal atrapalhar o outro durante a alimentação e a gente ter certeza que todo mundo comeu o que devia. Todo o nosso pescado é suplementado, tanto quanto vitaminas, minerais, e caso seja necessário, né, pela parte veterinária, também suplementamos com alguns medicamentos. Isso aí é do dia a dia e é decidido com os biólogos da veterinária para definir uma suplementação geral para todos os animais do plantel. Se você gostou desse vídeo, curte, compartilha e vem para AquaRio.